Novo estatuto aprovado pelo Conselho Deliberativo do Esporte, SAF também. Aliás, no novo estatuto, não vai ter presidente o esporte, e sim uma comissão, que, claro, será eleita pelos sócios. Aliás, ainda falta, claro, o principal, a AGE, a Assembleia Geral Extraordinária, que vai ser convocada pelo presidente Yuri Romão, para que o sócio né, confirme a aprovação desse novo estatuto, da SAF, dessas mudanças todas e claro né possa então entrar em vigor no Esporte mas tudo isso tá muito bom tá muito bem mas e as contratações hein o torcedor não para de perguntar e a gente tem que cobrar aqui do Conselho é, Gestor do futebol do presidente Uri cadê as contratações o Esporte precisa urgentemente desses jogadores faz parte do planejamento para subir para a Série A enfim o Esporte precisa sim de reforços Claro que o estatuto é muito importante, a compra do terreno para a ampliação do CT, José Médici é importante, claro que a SAF é muito importante, mas para agora tem que contratar. Bom, não tem dinheiro? Será que é isso? O esporte não tem dinheiro? Não sei, porque tem um superávit aí na. No balanço do esporte do ano passado, 72 milhões. Tem a venda do Pedro Lima, claro que o dinheiro só entra em dezembro, mas não custa nada pedir um adiantamento ao Wolf da Inglaterra, né, uh, para contratar, enfim. Bom, eu vou falar aqui dos pontos especiais, específicos do estatuto, porque nessa nova versão do estatuto não tem presidente, galera. Tem uma comissão. Inclusive, a partir de agora, desse novo estatuto, se ele for aprovado pela GE... É, o presidente vai ser remunerado, os 10 diretores serão remunerados, quer dizer, o esporte vai ter uma grana muito alta para investir nos gestores do clube. Quer dizer, Se fosse agora, quer dizer, o presidente Yuri já teria um salário, que eu não sei quanto é, mas tem que ser um salário alto, os três é, gestores do comitê do futebol, enfim, os 10 diretores seriam remunerados. Eu sou super favorável à questão da remuneração, é, dos gestores, do presidente, enfim, eu sou super a favor. Claro que eu acho que isso tem que ser bastante transparente. Acho que o torcedor associado à imprensa, todo mundo tem que tomar conhecimento. Quanto é que ganha o presidente do esporte? Quanto é que ganha o vice-presidente, os diretores? Porque nessa nova composição, galera, não tem um presidente, tá? Não tem um chefe da comissão, e essa comissão vai dirigir o esporte. Então, é... esse ponto eu acho que é. É importante discutir com o associado e passar isso na Assembleia Geral Extraordinária, que ainda não tem data para ser realizada. lojaonline.pitu.com.br Seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Você pode estar perguntando, Roberto, não vai ter presidente do esporte? Não. O esporte não vai ter um presidente do executivo, Tá, tem uma comissão. Eu vou passar aqui os detalhes para vocês. Tá? porque é importante a gente né, detalhar tudo o que foi decidido na reunião do conselho desta quarta-feira tá esse QR code era Bet Nacional que é parceira aqui do nosso canal aponte a câmera do seu smartphone para esse QR code e entre se cadastre com o código rntv tem um link na descrição do vídeo tá e aí você começa a profetizar com apenas um real pode meu amigo se deliciar www.betnacional.com isso entra e se divirta se jogue Bet Nacional as melhores cotações, jogos ao vivo, tecnologia para parar o jogo 100% seguro e confiável. As melhores cotações estão na BET Nacional. A BET do Vinícius Júnior, da Ludmilla, do Galvão Bueno, a BET do Brasil. Aposte com responsabilidade, hein? Cadê as contratações, hein? Ai, ai, ai. Torcedor pergunta toda hora. Ô, Roberto, e as contratações? Bom, a gente vai falar também sobre isso, mas o assunto é, no vídeo aqui, é um o novo estatuto da questão. É, da SAF e é, essa matéria está muito legal aqui no GE, tá? Bom, é grande a matéria, mas eu vou entrar nesse ponto principal que é o seguinte: o que muda com o novo estatuto? Bom, o novo texto que rege as regras do esporte abre caminho para a autorização que pode viabilizar a chegada de uma sociedade anônima do futebol, SAF e Ilha do Retiro. Além disso, a mudança mais contundente. Na proposta está na abolição da figura do presidente e do executivo, ou seja, não tem mais o cargo do Yuri. não tem mais o presidente. E sim a criação de um conselho de administração, órgão que será composto por um presidente, um vice e três conselheiros. Então, na verdade, serão cinco membros que vão administrar o um clube. Você está vendo aí. Então, a composição é uma comissão com um o presidente da comissão, o um vice-presidente da comissão. E três conselheiros. Então, esses cinco é que vão dirigir o clube, tá? É que vão gerir o clube no nível de futebol, é, esportes olímpicos, é, questão é, de logística, é, patrimônio, é, investimento tudo isso a partir de agora não é, centralizado em uma única pessoa, e sim em um conselho é, que é formado por um presidente, um vice e três conselheiros. Eles vão decidir. No caso, são cinco, então vai para votação. 3 é ganhou de 2, e aí é mais ou menos por aí. Então, esse é um ponto importante e contundente dessa nova proposta do novo conselho, aliás, do novo estatuto do clube. Caso aprovado o estatuto, essa composição passará a ser eleita pelos sócios para um mandato de três anos, tá, galera? Só. E é vedada a reeleição é, consecutiva para a presidência do conselho de administração. Ou seja, o presidente passa três anos, mas ele não pode mais ser presidente da comissão, tem que ser outro, tá? Será esse conselho que indicará o chefe executivo oficial, cujo cargo será remunerado, que eu falei. Também serão remunerados os 10 os demais dez diretores executivos, eu falei para você. Agora todo mundo vai receber é, pelos seus serviços no esporte no novo estatuto. Então vamos lá para os pontos, tá galera? Ponto um: conselho deliberativo, vice-presidente, eh, presidente e vice, além dos demais integrantes terão mandatos de três anos. Muda agora é é, atualmente é dois anos, passa a três. Extinção do cargo de presidente do executivo. Criação de um conselho é, administrativo, mandato de três anos. O conselho de administração do esporte será composto por um presidente, um vice e três conselheiros. Eu já falei que esse é o assunto e é o, é o ponto mais contundente da proposta do novo estatuto. Criação da figura do chefe executivo oficial, CEO, no caso, que será contratado pelo presidente do conselho de administração. Ou seja, é. O presidente do conselho de administração vai contratar um CEO, um cara que vai comandar o clube. Né? Ele não vai mais ficar lá no clube. Essa, essa comissão é óbvio que vai decidir, mas o CEO ele vai ser contratado pelo presidente da comissão. É, a criação da figura. É, aliás, o conselho de administração designará a diretoria executiva, composta de 10 integrantes, além do CEO, claro. Todos remunerados de acordo com os valores praticados no mercado para as suas respectivas funções. Por exemplo, é, pode ser é, uma base: o Palmeiras, o São Paulo, o Bahia, o Vitória, o Ceará, o Fortaleza. Aí tem uma base. Quanto é que ganha um CEO lá? Ganha 200 mil reais. Então, esse CEO do esporte vai ganhar 200 mil reais. Tá? E aí tem é, esses pontos importantes. E aí, o presidente do, do Conselho Deliberativo, Silvio Neves Batista. Quem vai quem vai é, é, conclamar, ou seja, pedir, é, é, marcar a data da Assembleia Geral Extraordinária, a GE, para decidir se aceita esse novo estatuto, essa questão toda, é o presidente Yuri. Então, Yuri vai decidir qual vai ser o dia, que ainda, por enquanto, não tem data. Bom, para encerrar essa questão da SAF, é, do, do, do novo estatuto, tem a SAF. Um dos pontos trazidos pelo estatuto traz a possibilidade de o clube autorizar a constituição de uma SAF é, com participação do esporte. O texto ganhou um capítulo destinado à chance da criação da SAF com os critérios detalhados. O estatuto e os sócios estariam autorizando a possibilidade de o clube se tornar uma SAF. Esse foi o Aldemar Regueira que foi que redigiu tudo isso, é um dos maiores é, juristas aqui do nosso estado. Autor do Estatuto traz 16 artigos que eh, versam sobre as regras para possível negociação de uma SAF rubro negra Entre outros pontos, a necessidade da aprovação do Conselho Deliberativo e a manutenção de pelo menos 10% das ações com o clube. Ou seja, o esporte pode vender o clube, mas tem que ficar com 10%. Vendeu 90% fica com 10%. Tá? E as alterações propostas no Estatuto foram realizadas eh, por uma comissão especial composta pelos ex-presidentes. Leonardo Lopes, João Humberto Martorelli, Arsênio Meira, além de Rodrigo Guedes, atual vice-presidente jurídico. César Caula, Pedro Henrique Alves, além do presidente da comissão, Ademar Rigueira, Rigueira, Silvio Neves é, Neto, diretor jurídico, também colaborou. Então, está pronto é, o novo estatuto, agora vai ser votado pela Assembleia Geral Extraordinária. Eu não poderia encerrar o vídeo sem perguntar: cadê as contratações? Todo mundo pergunta. E eu também pergunto: Uri, meu amigo Yuri, todo o pessoal lá do, do Comitê Gestor do Futebol, cadê as contratações? Aguardar, né? Deixa o like, um joinha, um gostei aqui no vídeo, dá essa moral pra gente, se inscreve no nosso canal sempre, é... e também, claro, ativa o sininho. E curta a nossa página, sempre é importante demais. Desejou, agradeço, fica na paz de Deus, muito obrigado, grande abraço, valeu. Tchau!